pelos grandões. O corpo humano é considerado uma máquina perfeita, maravilhosa. Bom, alguns humanos dizem que nós, os peludos, também somos maravilhosos. O corpo é dividido em cabeça, tronco e membros. Por dentro, o organismo é constituído de ossos, músculos, nervos, sangue, órgãos e de muita água, 70%. E você sabe qual é o maior órgão do corpo humano? Resposta no final. O cérebro é quem comanda tudo. O coração é o motorzinho. Ele bombeia sangue para todo o corpo e do tamanho de uma mão fechada. O esqueleto tem como função dar sustentação e proteger órgãos vitais. Os músculos estão colados aos ossos e são responsáveis pelos movimentos. E aqui está a resposta. O maior órgão é a pele. Até o próximo Fabuloso Mundo do Zeca!